tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vlog de rotina. Não passei maquiagem nenhuma, isso aqui é hidratante, tá? Meu rosto não está oleoso. Fazer um creme hidratante. Ontem eu fiz uma limpeza de pele, né? Que fez a extração, então não quero passar maquiagem hoje, tá? Quero deixar respirar. Então vocês vão ter que me aguentar. Olha essa carinha aqui toda assim, sabe? É, eu vou ter que lavar muita roupa, só que eu deixo pra lavar roupa, mas na sexta-feira. E hoje tá um tempinho de chuva, então eu vou ter que secar tudo na máquina, vou ficar o dia todo lavando roupa. Vai ter que ser, gente, vai ter que ser assim mesmo. Então bora comigo, gente, não tem muito o que falar aqui. Me siga em todas as redes sociais que estão aqui embaixo na descrição do vídeo, tá? Bora! Acabou o meu amaciante Marva, então não vou usar. E logo depois que eu lavar as cobertas dela, eu vou colocar a roupa do meu pai pra bater, tá? Vocês me perguntaram se eu lavo. Claro que eu lavo a roupa do meu pai, tá, gente? Eu lavo sim. Vou colocar aqui pra bater. Bom, gente, eu vou lavar as cobertas da Alice primeiro, porque a Alice é muito apegada às cobertas dela. E se ela ver eu pegando as cobertas dela, ela vai fazer um escândalo, sim, vai fazer. E eu vou lavar as duas primeiras pra secar mais rápido, tá? Eu vou fechar aqui. Essa máquina é tão inteligente que quando a gente não fecha direito, ela avisa, ela fica apitando. Até que a gente feche e ela começa a lavar, tá? Eu vou ajustar aqui esses 15 minutos, lavagem rápida, pra 40 graus, que aumenta pra 20. E mais um enxágue, tá? Porque ele não, eu acho que não enxágua tão bem. Aí agora eu vou colocar pra secar também, tá? Por 1 hora. Já secou as cobertas da Alice. Tá bem, bem sequinho. Tá quentinho. Ai, que delícia. Aqui estão as roupas do meu pai, ó. Só que eu não vou lavar agora. Eu vou lavar, terminar as coisas da cama primeiro. E depois eu vou lavar as roupas. E as minhas também. Thank you.
Marcelo já chegou em casa, fomos no mercado. Eu esqueci de gravar pra vocês, né? Deveria ter gravado, né? Ela manda. Gente, eu vou editar um vídeo aqui que é pra postar hoje. Tem que ser hoje, vou postar hoje mesmo. Já quase 7 horas da noite, nem vou arrumar a cama, só coloquei o lençol. Porque daqui a pouco já vai deslanchar, né? Então, nem vou arrumar assim, colocar assim a colcha, né, da cama. Enfim, gente, vou editar o vídeo, depois eu volto aqui, tá? Porque eu tenho que liberar esse vídeo hoje, nem que seja até meia-noite. Terminei agora de editar o vídeo, demorei umas 2 horinhas aí editando esse vídeo. Eu espero que saia hoje, gente. Por favor, que saia. Eu espero, se Deus quiser, vai sair hoje mesmo esse vídeo. Ai, tô ansiosa. Agora eu vou ter que tirar minhas meias e talvez a minha blusa também. Porque eu vou limpar esse box. E tá frio, gente. Tá frio. Ai, meu Deus do céu, eu quero tirar essa blusa. Eu não sei se eu vou tirar. Talvez eu não tire. Eu vou ficar com ela mesmo. Pra limpar esse box e o chão. Porque eu já limpei esse banheiro. O vaso eu vou limpar, tá? Mas eu limpei esse banheiro essa semana mesmo, tá? Então, vou deixar pra outro dia. Limparei completão. Ai, gente, tô frio, tirar meias, mexer com água gelada. Vamos então, né, gente? Dona de casa não tem essas, não. Tem que mexer com água mesmo. Foi esse o vídeo, tá, gente? Espero muito que vocês tenham gostado, tá? Eu vou pedir pra vocês deixarem sugestões de receitas aqui embaixo na descrição do vídeo, tá? Porque a pessoa tá tão comilona, brincadeira. É porque eu quero reproduzir pra vocês. Estou querendo mais me empenhar, sabe? No canal e também na cozinha, porque eu não sei muito me cozinhar, né? Na verdade, eu não gosto muito de cozinhar. Mas eu tô pegando o gosto, sabe? De cozinhar. Enfim, gente. Um beijo, até o próximo vídeo. Minhas redes sociais estão todas aqui embaixo na descrição do vídeo, como eu falei pra vocês. E essas caixas são de vocês, que eu recebi já faz tempo. E eu acabo guardando, eu gosto de guardar, tá? As caixas que vocês me mandam. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!